E aí, vou meter o louco no de lá de cima, né? É o quê? Vou meter o louco no de lá de cima. Esse dia eu meti o louco lá e deu bom, viu? Moro. Vixe, olha. Tão ocupado. É essa hora que vamos aproveitar. Vem, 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 vem. Vamos botar o capacete. Não, da praia não, daqui de cima. Daqui de cima deu bom um dia desse aí. Rota de fuga fácil. Meteu da praia ou do lago? É, daqui de cima. É esse do lago. Oi, foi essa... Caramba, caramba, vai, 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 vai. Vai, vai que vai dar bom. Calma, calma. Quanto? Vai contando pra eu saber, conta. 27, 26. Não tá saindo não, que eu tô com problema na mente, vai devagar. Beleza, beleza. Conta, conta, conta! Calma, 20, 19, 19, 18, 17. Chegaram, vão chegar, vai ser ele. Vai, conta, conta, conta! 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tá chegando, tá 4, chegando! 3, 2, GG! 1. Vai, vai, multa, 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 multa! Chegaram! Ó a polícia! Não rampa nada não, hein, Zé? Não, não rampa nada não, irmão. Relaxa. Vindo. Rodamos. Rodamos não. Vai, vai, perdeu, perdeu. E agora rodão. Ai! Ok. Melhor. Pegou na moto. Não viram a gente entrando. Sério, sério! Viram sim. Estão vindo lá atrás, tá vindo a moto.
Caralho, tá chato, hein, pai. Eu te dei o dinheiro, se eu tomar o taser, eu caio e tu vai embora, entendeu? Não. Respeita! E não, vai afogar a moto. Respeita a história! Caralho, bravo, mano. Para aqui. Desliga a moto. Caralho, mostrando. Jogou de mama. Relaxa, desse like. Eu sinceramente eu pensei que a gente ia rodar, mano. Sinceramente. Subestimei o P1. Vamos lá na. Vamos na minha. No meu AP. Tirar essa mochila. Roupa. Essa mochila das costas. Marca aí a loja de roupa. No GPS aí do seu relógio. Tem um aqui na frente. Aliás, só por precaução, vou na loja de roupa de lá do interior. Aliás, não, vamos daqui. Arriscado, hein? Arriscado, hein? Vai logo. Fazer uma ligação aqui, peraí. Vai lá, rápido, vai lá, rápido. Dez mil dele, deve ter dado quanto, hein? 20 mil, 10 mil, meu 10 mil dele. Dinheiro tá contigo, já viu? Vamos dividir em partes iguais ou como é que é? É, pô, deixa contigo, tá ligado? Quando tu lavar, tu me dá uma parte aí, esquenta. Beleza, beleza. Vamos lá no meu AP. Meu, aqui é bom que já tem uma garagem pra isso. Bora. Vem cá. Número 7, o AP. Tá.
caramba, você viu eles ali na esquina? Aham, tão ali de moto. Vamos ver que hora foi que a gente fez. Eu tô com a pistola ainda, mano. Tá? Vamos ver que horas é... Deixa eu ver, 8 e... Foi 8h15 mais ou menos. 8h15, 8h40 de nada, não dá pra fazer. É. 8h30, 8h40. Deixa eu falar, vou ter que ir ali na praça pegar a moto. Que eu vou procurar um parceiro aí. Deixa eu pegar a roupa aqui. Galera, não tem casa não, mano. É, lutei muito pra comprar essa casa. Comprei esses dias aí, velho. Foi uma meta. Vou pegar minha moto ali. Vou bora, sair na correria ali. Bora ir no banco que eu já vou te dar a sua parte. Bora. Bora dizer 20, 10, 10 dá mais ou menos quanto? Bom dia, seu policial. Caramba, tá movimentado de polícia aqui hoje, hein, parceiro? Tá. O que deve ter acontecido?